Tem fogo aí, irmão? Aleluia. Você que está pedindo a graça de Deus, o fogo de Deus, este é o momento. Eu vou de você orar porque você está na casa de Deus. Aleluia. Aleluia. E a oração do justo na frente do Senhor tem poder. Aleluia. Aleluia. Se você crê nisso, feche os teus olhos. Aleluia. Mas eu quero fazer uma oração contigo, irmão. Não com a mente. O povo de Deus, quando clamou ao Senhor, o Senhor respondeu com fogo. Aleluia. Aleluia. Meu Deus, eu subi neste altar aqui, me arrependo, estou me arrepiado. Feche os teus olhos aí, Senhor Deus e Pai. Obrigado, Senhor, por eu estar, Senhor, aqui na tua casa, Senhor. Obrigado, Senhor, por